Eri Paulo. E aí, cara, firme? Olha, eu vejo aqui claramente a influência do Marrom nesse número. É muito perceptível, né? O Marrom treina com o malandro, né? No camarim, levanta o malandro assim. E aí explicou a eles. Foi isso, Marrom? É verdade? Vocês foram maravilhosos em cena agora, lindo. A plateia comprou vocês. Já foi mesmo. E eu tenho certeza... Eu não vou ficar aqui defendendo vocês, não. Mas eu tenho certeza que só um júri muito insensível, feito de pessoas cujo coração é de pedra, não passaria vocês. Calma, Marrom, não precisa, o voto é livre, o voto é deles, ok? O voto é livre de vocês, não precisa se influenciar pelo Marrom. Não, Natália Klein, o que você achou da apresentação? E aí?